Fala aí, pessoal. Olha eu de novo aqui com a novela das bengalas da Animax. Isso aqui tá se tornando aí um grande problema aí pra mim. Não tô conseguindo sanar esse vazamento de jeito nenhum. Vocês devem ter escutado aí no começo do vídeo, não sei se eu coloquei no começo do vídeo, eu vou colocar agora, o barulho aí que tá fazendo, dando umas batidas muito secas. Infelizmente, o O-ring de vedação, né, que eu encomendei na Yamaha, são esses daqui, ó. Os O-ring de vedação, O-ring ou O-ring, não sei a pronúncia em inglês, tanto faz, vocês entendem, um anel de borracha. E essas travas aqui simplesmente não tem na concessionária e não tem na montadora. Eu já fiz a encomenda, já tem 2 meses e simplesmente não tem. O que é interessante é que no manual de serviço, quando você vai trocar o óleo da bengala, ele fala que você tem que trocar o anel de vedação, O-ring, e a trava. Ou seja, então se você for mandar fazer esse serviço na concessionária, provavelmente eles não vão trocar o anel porque não tem, né? 2 meses e não tem a peça. E não tem previsão de chegada. Então eu pensei, eu falei, bom, eu vou comprar duas bengalas novas, achando que pudesse custar uns R$ 200 cada uma. Inacreditavelmente, cada bengala custa R$ 600. Então, um par de bengalas novas da Animax, R$ 1.200. Aí podem falar assim: ah, compra usada. Não, eu não vou comprar usada porque quem me conhece sabe que eu não compro peça sem procedência, né? Tem muita. Eu já vi par de bengalas Animax aí sendo vendida por R$ 300, 350. Não compro, não sei, pode ser que seja de moto baixada, pode ser que sim, como pode ser que não. Então eu. E outra, não sei como foi usada também, de repente eu pego um par de bengalas aí que rodou 100 mil quilômetros e aí, como que fica? Então, esse tipo de peça assim tem que ser nova. Mas é óbvio que eu não vou gastar agora R$ 1.200 com isso, tá? A não ser que não tenha o mesmo jeito, que eu não consiga sanar o vazamento. Aí eu compro o par de bengalas novos. Porque esses O-rings aqui originais, tá, esse aqui é o usado dela, tá? E os anéis travas eu paguei R$ 22. Então muito barato, né? Para 1.200 é uma diferença exorbitante. Como eu não achava, né, como não tem previsão de chegada, então eu comprei esse kit aqui na internet, que tem todas as medidas. Vocês vão ver aí na sequência do vídeo, eu fui na oficina do meu amigo Leandro Coelho, que é especializado em Fuscas, e lá ele tem a prensa. Então com a prensa nós colocamos o O-ring novo desse kit que eu comprei aqui, universal. O problema desse O-ring aqui é que ele é mais grosso. Ele é mais grosso do que o original, tá? Dá pra ver aqui a diferença. Então ele só entrou na prensa. E na prensa, o que aconteceu? Quando vocês vão ver no vídeo, mais pra frente, para ele poder entrar, teve que abaixar tudo aqui, ó. Abaixou tudo, deu final de curso e aí a prensa levou a tampa lá para dentro e a gente conseguiu colocar a força, né, na marra, isso daí. Só que a gente não se atentou ao fato de que quando você baixa isso daqui, ó, aqui tem ar, ó. Se você colocar a mão, ó, viu? Escutaram? Deixa eu levantar aqui de novo. Ó, tá tapado, ó, não desce, ó, ó. Escutem, ó. Deixa eu para escutar que tem ar dentro, né? Quando a gente chega no final de curso, todo esse ar aí foi expelido. Então, o ar residual que deve ter na bengala, nesse caso, não teve, né? Então, eu tava dando umas batidas muito secas, que vocês escutaram aí no vídeo. Espero que eu tenha conseguido gravar as batidas secas que estavam dando. E aí não funcionou. Não funcionou. Então, apesar de não ter mais o vazamento, não funcionou porque não tinha esse ar, residual aqui dentro que tem que ter para poder dar pressão, né? Tá? Então, o que eu vou fazer? Eu vou voltar
o O-ring original. Uma, para vocês terem ideia, eu tô trocando o óleo da bengala uma vez por semana. Porque vaza, fica entrando ar, fica batendo muito. Então uma vez por semana eu tô trocando. Mas vamos ver o que eu consigo fazer. É, vou colocar um silicone aí também para ver se ajuda a dar uma segurada um pouco maior até chegar o O-ring original, que provavelmente eles vêm da Indonésia. Então não tem como ter previsão de chegada. Então é isso. Agora eu vou montar aqui de novo a minha prensa provisória. É, a grande diferença aqui é que com esse sistema, como vocês já viram aí no outro vídeo, né? Já tenho acho que dois vídeos falando da bengala. Ela fica assim, então isso daqui não dá final de curso. Então acaba entrando mesmo só a quantidade de ar necessária aqui dentro, tá? Então vamos lá, tentar remontar isso daí. Ó, aqui só para deixar claro então, tá vendo? Aqui tem o O-ring, tem que ser novo. O anel também novo. E aqui tem o símbolo aqui que é para poder lubrificar. Bom, é isso aqui, ó. Aqui também, ó. Fala, né? Eu já mostrei em outro vídeo. A quantidade do óleo são 86 ml. O nível 78. Ó, O-ring novo. Anel da tampa novo, tá? Só que infelizmente não tem. Nem na concessionária, nem na fábrica, nem em loja nenhuma. Então, por isso que eu vou montar com mais uma vez com usado. Bom, então eu já estou aqui com a bengala novamente. Eu coloquei aqui silicone preto para ver se tentar dar uma vedada aqui, né? Eu acho pouco provável que isso daqui segure, mas não custa nada tentar. Durando aí pelo menos até mais um mês, dois, sei lá, até chegar a borrachinha original já vai ser uma boa, né? Haja visto que eu estou trocando esse óleo, como eu falei, uma vez por semana. Não vou trocar as bengalas, eu não vou colocar bengalas novas enquanto eu não colocar o O-ring original. É, depois que eu colocar o O-ring original e eventualmente continuar vazando, aí sim eu posso pensar em trocar as bengalas, né? Mas por enquanto não. E se eu tiver que trocar, eu vou comprar duas bengalas novas, originais, com nota fiscal, tudo certinho, tá? É, peça sem procedência jamais. Eu prefiro deixar como tá, vazando, batendo, do que comprar peça aí de procedência duvidosa. Ó, agora eu vou mostrar para vocês a diferença com óleo trocado, tal, tudo vedadinho, como tá macia a moto. O único barulho que talvez vocês tenham escutado é esse daqui, ó. Do negócio que bate aqui. Mas a suspensão mesmo tá zeradinha de barulho. Fala pessoal, tudo bem? Eu tô aqui hoje na oficina do Leandro, Leandro Coelho, vocês já conhecem. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. O Leandro aí. Beleza? O Leandro também tem um canal no YouTube. Sim. Especializado em Fuscas, né? Cheio dos Fuscas aí. Tô aqui também com o Wesley, o mãozão dele aqui, ó. Tá fazendo uma manutenção no carburador e no arranque. Aqui o mãozão dele. Já foi até nos encontros com ele, né? Mas tá certo, tem que ir nos encontros mesmo, falei pra ele. O que importa é assim, o carro dele não tá com a funilaria muito legal, mas ó. Pneu tudo zerado, mecânica em ordem, é um carro que pode usar todo dia. Ao contrário de quem tem um Monza impecável, que não pode nem ser a roupa para você seu olho, né? Bom, então aqui é a novela das bengalas da N-Max. Eu estou atrás desse O-ring original, já tem aproximadamente 2 meses e não tem. A Yamaha não tem nem na fábrica, nem nas autorizadas. Então eu comprei um jogo de O-rings universal, de várias medidas, só que eles são bem mais grossos, né? Então lá na minha prensa caseira que eu mostrei no outro vídeo em casa eu não consegui tirar, então eu vim aqui pegar emprestar aqui
a prensa do Leandro, ele tá dando uma força aqui nessa troca. Então eu vou agora soltar, já soltei aqui, né, já coloquei o óleo, e agora vamos colocar isso daqui com a prensa. Eu estou tanto tempo tentando sanar o vazamento da bengala, que uma solução que eu encontrei foi essa. Eu coloquei o O-ring com fita veda rosca, mas não adianta, não segura de jeito nenhum. Esse O-ring aqui, ó, ele é bem mais grosso, dá para ver nitidamente a diferença, por isso que tem que ser na prensa. Então agora aqui, eles vão colocar na prensa, ó, eu já coloquei o O-ring aqui. Eu passei um pouco de graxa, tá? Ainda o Leandro até brincou, tem que ser vaselina, né? Vaselina para estragar a borracha. Para não estragar a borracha. É, tá fazendo uma coisa politicamente incorreta. É. Mas o próprio manual da moto manda pôr um pouquinho de graxa. Então aqui nós vamos colocar, ó, Tom, ela aí, ó. É, vamos colocar aqui. Opa! Vou colocar o. É, não posso esquecer a travinha. Então vamos lá, vamos baixar o pistão. Aquela prensa caseira que eu fiz, eu empurrava, né, e prendia, uhum. Então não precisava afundar tudo. Agora aqui com a prensa afunda todinho, né? Tem. Eu tava falando pro Leandro que eu tenho um pouco de medo desse negócio de prensa, hein? Mas é. Ele tava falando que não tem perigo. O que não pode é a pressão aqui. Aumentar aí que é pode estourar, né? Senão também, o pessoal vê que não tá usando óculos, não tá usando luva. É, não tem PI, ah meu Deus, não tem PI, você vai estourar a cara aí, não tem problema, pode ficar sossegado, não vai acontecer nada demais. Bom, então ele desceu aí a prensa bastante, ó. Aí coloca o anelzinho trava, esse anel que é chatinho. Ele é mais chato pra tirar do que pra pôr. Aí colocou o anelzinho, dá uma giradinha nele, vê se consegue. Com uma chavinha, aí beleza, agora tá na canaleta. Agora é só despressurizar a prensa. Aí como ficou? A outra bengala nós tínhamos mexido e tinha ficado assim, fora de nível, né? É. Aí eu falei pro Leandro, eu falei, putz, que merda, vou ter que tirar de novo. Mas não, é só virar agora de ponta cabeça, dar umas bombadas nela. Uma bombada com a pressão da mola interna, ela vai... Fica pro lugar. É, fica pro lugar, fica rente. Já vamos fazer aí. Ó, pra ver. É bem simples. Vamos virar aqui, ó. Umas bombadas. Agora foi, ó. Agora tá bem rente. Eu espero que não vaze, né? Vamos ver se agora segura. Esse O-ring ele é bem maior do que, bem mais grosso do que o outro. O Leandro tava falando que tem um risco quando ele é mais grosso de ele acabar às vezes rompendo, né, Leandro? É, para romper pode ser um pedaço dele para fora aí, porque não vai se servir dentro do alojamento da base aí. É, mas vamos arriscar, vamos ver o que dá certo. Se vazar dentro de mais ou menos uma semana, a gente já fica sabendo. Mas eu tô confiante que agora vai dar certo. Pronto, então o serviço aqui tá finalizado, agora eu vou montar lá na moto. Eu quero agradecer ao Leandro, muito obrigado por ter emprestado aqui a oficina. Imagina, eu te agradeço a visita aí, pode usar quando quiser. Sempre um prazer estar aqui. De vez em quando eu passo aqui, dou uma olhada nos Fusquinhas aí que ele conserta. Para quem ainda não conhece o canal dele, eu vou deixar o link aí, eu convido a conhecer. Ele faz tudo, faz motor, tudo que precisa fazer, freio, tudo é com ele. Tem vários Fuscas aqui, sempre manutenção de primeira. Beleza? Um grande abraço a todos e até o próximo. Obrigado.